De Deus, pessoal, alguém perguntou aí a marca do órgão. A marca, esse órgão chama Lori, e o modelo dele é Rapsod. Acho que assim tá melhor. Tá sem som, pessoal? Alguém falou que tá sem som, me responde aí alguém. Daí eu reinicio a live. O som tá normal? Como tá o som? Amém. Tá ótimo? Ah, então tá bom. Thank you.
Saudade dos ensaios regionais e culto. Nem fale, nem fale. Que saudade que eu sinto também. Vamos lembrar cada momento especial. Ó, eu tô com um de batismo pra gente relembrar os batismos. Depois eu toco um de ensaio regional e um de busca de dons. Vamos lá. Thank you.
Deus abençoe, pessoal. E Deus preparando, logo volto para fazer mais lives aqui tocando órgão. Quem ainda não me segue, deixei o meu perfil aí. E meu Instagram é Carol Rocha, com 3O e 2A. E lá eu sempre posto os vídeos tocando também. E em breve, Deus preparando, voltarei com mais lives aqui. Tá bom? Deus abençoe a todos. Paz, Deus.